Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Liu Games. No vídeo de hoje nós voltamos com Assassin's Creed Valhalla e a chegada, né? A data pra chegada do novo Discovery Tour da franquia, agora com o nome Era Viking. Se você quer saber também, já fica com a gente, deixa o seu like matadeiro. Você sabe, mano, ajuda muito, não custa nada, é rapidinho, vai lá. Deixa o seu like e ajuda o canal a crescer. Se ainda não for um inscrito do canal, seja muito bem-vindo também. Conheça o nosso conteúdo, dá uma olhada e gostando, se inscreva ativando o sininho de notificação para você não perder nada. Estamos rumo aí aos 100 mil inscritos e eu conto com a sua ajuda, beleza? Bom, pessoal, hoje, dia 14 de setembro de 2021, a Ubisoft anunciou oficialmente a data em que estará, né, disponibilizando para todo mundo de forma gratuita o novo conteúdo de Assassin's Creed Valhalla, o Discovery Tour. Como todo mundo conhece, desde 2017, né, com Assassin's Creed Origins, nós temos uma versão separada do jogo, onde não temos combate, não temos missões, nada, mas sim é apenas uma interação, como se fosse, cara, uma aula, né, interativa, vamos assim dizer. Você pode viajar, né, por todo o Egito, conhecendo e descobrindo curiosidades sobre ele. Em 2018, nós tivemos o Assassin's Creed Odyssey, onde também a Ubisoft teve um conteúdo separado, trazendo o Discovery Tour pra Grécia, né? Visitando, descobrindo a Grécia. E esses conteúdos são legais porque eles não só fazem parte do jogo, como são distribuídos também, são vendidos separadamente para instituições, para escolas. Eu acho muito legal porque vários professores utilizam essa ferramenta para dar aula, né, de história, para explicar sobre o Egito Antigo e sobre a Grécia Antiga. Agora também vai ser possível contar sobre os vikings. E já claramente a gente dá uma olhada aqui na imagem, ó, que nós vemos Asgard aqui em cima, então certeza que vai abordar a mitologia. Aqui nós vemos o que? Aqui embaixo é Inglaterra, né? Inglaterra aqui embaixo, aqui também, ó, né? Eu acho muito legal, cara, a gente vai explorar bastante coisa, mas vamos lá. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó, esse é o tweet oficial deles, tá? Onde eles mostraram, ó, experimente a vida na era Viking como nunca antes. Discovery Tour Viking Age é lançado como uma expansão gratuita para os jogadores de Assassin's Creed Valhalla em 19 de outubro. Coloca aí, mano, ó, quer ver, ó? Deixa eu dar uma olhada aqui, 19 de outubro. Vai ser na terceira terça-feira do próximo mês. Então, dia 19, terceira terça-feira, né? Terça-feira é a data que muda as coisas no jogo e tal. Dia 19 vai estar chegando, então, para todo mundo, o Discovery Tour Viking Age. Inclusive, eles já mostraram aqui, ó, alguns prints, né? E vamos lá. Aqui está a primeira olhada, a primeira vista na experiência que o Discovery Tour Viking Age tem a oferecer. A partir de 19 de outubro, explore a vida na Noruega e Inglaterra, né? Como a gente viu aqui, ó. Esqueci de comentar, ó. Noruega, aqui do lado aqui. Então vamos lá. Afinal, uma imersão como essa é rivalizada apenas pelo próprio Animus. E é verdade, ó. E aqui eles colocaram alguns prints que mostra, pode ver, ó. Mano, será que a gente vai poder navegar? Será? Olha só o que tá dizendo aqui, ó. É, Rich é o quê? Pesquise? Procure o navegador da Islândia. Será que é isso? Bom, não sei. É, e aqui a gente já vê, olhando pra esse carinha que tá aqui, ó, comandando o barco, o Drakkar, provavelmente vai ser o nosso personagem jogável. E o que confirma isso é isso aqui, mano, ó. Aparentemente, ó, não é o mesmo cara? Tá vendo esse cara com a mão na cintura aqui, ó? Presta atenção na roupa dele. É o mesmo cara que tá aqui, mano. Então é bem impossível acreditar que essa mulher também vai ser jogável. O rei vai ser jogável. Esse aqui eu não faço ideia quem é. Pode ser jogável também. E esse aqui é o quê? Um padre? Um bispo? E a gente vê ele também aqui, ó. Olha lá. O bispo vai ser jogável.
Como sempre, vocês estão vendo aqui em cima, ó, a gente vai ter alguns pontos, né, onde procurar, pesquisar, explorar dentro do mapa, e quando a gente chegar nesses pontos, o jogo ele vai mostrar detalhes como esses daqui, ó. Olha só, aqui nós estamos explorando, aparentemente estamos explorando alguns tesouros, alguma coisa assim dentro de alguma igreja, né? Deve ser igreja por conta dos vitrais. Aí tá mostrando o que significa, ó, tá vendo? É essa peça aqui, ó. Tá tudo em inglês, então não entendo muito bem não, mas é isso aí, tá vendo? Pô, legal pra caramba, já temos uma data. E assim, eu nunca fiz, né, um Discovery Tour completo em live com vocês. A gente sempre começou fazendo as lives, depois, né, a galera não dava tanta relevância, a gente parava e tal. Mas esse aqui eu quero fazer inteirinho em live com vocês. Descobrindo, aprendendo, explorando, vendo tudo o que esse modo vai trazer de novo, né? Pode ser que seja somente esse lance de exploração e tal, ou pode ser que tenha alguma coisa a mais, porque nessa imagem agora eu fiquei, né? Fiquei com dúvida, mano. Ó, o cara aqui claramente tá saindo pro mar, mano. Será que a gente vai ter um mundo aberto? Bom, não sei, cara. Não sei, eu tô muito curioso. Coloca a sua opinião aqui também, que ela é muito importante. Você já jogou outros Discovery Tours? O que você achou? Tá ansioso pra conhecer a versão que a Ubisoft vai disponibilizar agora pra nós no próximo dia 19? E a pergunta que não quer calar, né? O que teremos como recompensa? Eu li o lutinho, não muda, né, mano? Se eu não me engano, cara, no Origins a gente ganhava a Senu Branca. Lembra a Senu Branca? Ela era linda e a gente só conseguia ela quando terminava, né? Quando explorava ali todo o Discovery Tour. No Odyssey, cara, putz, eu tentei lembrar aqui, mas não consegui, mano. Eu não lembro o que a gente ganha no Odyssey quando a gente termina, né? E aqui também é uma incógnita, porque é novo, né? Então, assim, o que vocês chutam? Kalil, vamos ganhar um traje? Vamos ganhar uma armadura inteiramente nova? Nem que seja recolor, sei lá. Espero que não, né, Ubi? Uma arma, um dracar, esquema para assentamento. Não sei, qual o chute de vocês? Galera, eu gostaria muito, sendo bem honesto para vocês, eu gostaria muito que para chamar a atenção, que pra instigar a galera a pesquisar todo, né, andar por todo o Discovery Tour, eles dessem um traje inteiramente novo, que não tem na loja, que não tem no jogo, que não tem... Mano, dá esse mimo, não custa nada pros caras fazer um traje da hora, picão. Mano, já, olha só, mano, já que o lance é Discovery Tour era Viking, poxa vida, imagina se os caras entregassem um traje 100% Viking. Já que aqui, né, vai focar as curiosidades da vida real dos caras, manda um traje real, mano. Até um trajezinho igual desse maluco aqui, ó. Tá vendo aqui? Nossa, bocejei agora. Até um trajezinho desse aqui eu ia ficar contente, mano. Na moral. Mas não sei, né? Qual é a sua aposta? Comenta aí. Não se esqueça de seguir o Lil nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo, e também no Instagram para participar de sorteios e conhecer os bastidores. Os links todos na descrição. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!